YouTube, quem quer ser youtuber profissional, eu vou falar a real aqui. Eu já postei milhares de vídeos nesse canal e eu já sei o que dá errado. E eu também já tive um canal de 150 mil inscritos. De um canal de 150 mil inscritos que eu não postava quase nunca, fazia uns vídeos bem bosta mesmo. Eu nem gostava daqueles vídeos, mas era um nicho popular. Foi muito fácil pra mim fazer esse canal. E depois, quando eu fui fazer um canal de educação, foi uma extrema dificuldade. Educação não funciona pro YouTube. Não faça conteúdo de educação, faça entretenimento. Entretenimento de qualquer forma. Não importa realmente o tópico. Não importa. Na verdade, não importa o assunto. Pode ser qualquer merda que você publicar no YouTube. Dá certo. Desde que você faça isso com o intuito de entreter as pessoas. Mesmo que você tenha técnica, que você tenha conhecimentos, você compartilha isso pro YouTube. O YouTube tá cagando pra isso. Não quer saber. O que importa realmente é quanto você entreter as pessoas. Esse que é o problema também. Você que fica aí o dia todo no YouTube, perde, fica desperdiçando sua vida, vai só recomendar coisas de entretenimento pra você. Mas por quê? Porque as pessoas assistem mais. Então, como as pessoas não têm a força de vontade de assistir uma palestra, de ver alguém falando de coisas assim, que são um pouquinho mais complicadas, elas só ficam vendo vídeos de entretenimento no YouTube, o que o YouTube vai fazer? Vai espalhar cada vez mais isso, e o YouTube acaba sendo o pior lugar para você tentar obter informação se você for pelo algoritmo de recomendação. Pra quem quer realmente fazer alguma coisa pro YouTube, faça alguma coisa com entretenimento. Não busque trazer o melhor conhecimento para as pessoas, porque as pessoas, na sua maioria, não valoriza isso, elas só querem realmente se divertir, perder o tempo delas e assistir mais e mais vídeos no YouTube sem mudar nada na vida, sem ter nenhum progresso. YouTube não serve para educação. Se você acha que você pode usar o YouTube para estudar, você está perdendo seu tempo. Vai estudar usando livros. O intuito de um autor de um livro é basicamente colocar o máximo de informação da maneira mais densa possível dentro desse livro. Você vai obter a melhor informação através, muitas vezes, de documentos escritos, muito melhor do que você pode encontrar no YouTube, porque o YouTube, ele esconde a informação de qualidade das pessoas e só coloca aquele guru de finanças que vai falar que se você comprar Bitcoin, você não vai precisar trabalhar pelo resto da vida. Na maioria das vezes é tudo pirâmide, você coloca seu dinheiro e os caras somem e vai pra outro país, certo? Ou casa de aposta, né, que tem uns influencers aí que dezenas de milhões de reais só pra fazer a divulgação daquilo, mesmo sabendo que muita gente ia perder dinheiro. Eu vejo que a internet é cheio de lixo. Tem sites aí que eu recomendo para as pessoas, para obter informação boa. São sites que poucas pessoas conhecem e muitas vezes o Google esconde esse site dos resultados, então você não consegue acessar a informação que você tem em redes sociais. Não gaste tempo consumindo essa merda. Você tem que parar de consumir informação. O consumo de informação é o maior mal do século nesse momento. Isso daqui é show business. Isso daqui é entretenimento. Educação, YouTube não gosta. Ele não recomenda vídeos de educação nessa plataforma. Então, se você quiser fazer YouTube, não importa que tópico você selecione, não importa se você manja do que você está falando ou não, minta mesmo, que o YouTube adora mentira, adora espalhar mentira, fake news, essas coisas. Aí sim é permitido. Se quiser participar do nosso grupo no Telegram, entre no nosso site idiomasaqui.com, pode conversar diretamente comigo e também participar do nosso curso de aquisição de idiomas, onde você vai ter informação educacional e pode ser que isso não seja uma coisa que te agrade bastante, mas é isso. É um produto de educação, não é um produto de entretenimento. Agora no YouTube você tem que fazer entretenimento, é o que funciona. Cucaracha, no saltes, dime que passou. Cucaracha, no saltes, dime que passou. ¿Qué pasó?